Achados obrigatórios da Shopee para sua geladeira. Esse porta-ovos consegue comportar até 32 unidades e, além de evitar que algum quebre, também economiza muito espaço. As garrafas de acrílico são bem mais bonitas para dar um adeus àquela bagunça de caixas feias na geladeira. Potes herméticos que vão organizar as suas frutas e verduras e ainda vão conservá-las, fazendo com que durem mais tempo. Esse daqui possui um reservatório de água que não só prolonga a vida dos temperos, como ainda conserva o sabor. Organizador de 3 andares para armazenar os frios como queijo e presunto, sem ocupar muito espaço nas gavetas. E essas tampas servem como recipientes que armazenam aquelas frutas ou legumes consumidas pela metade.